Muito bem, pessoal, voltamos aí para a segunda parte do meu terceiro nicho de filmes das minhas estantes. Não viu a primeira parte, cara? Vê a primeira parte. Vai estar na playlist, tá? Eu fiz uma playlist específica para essa minha mostra, digamos assim, de cinema. Então, se vocês quiserem ver em sequência todos os meus vídeos da minha coleção, é só colocarem na playlist e verem um por um. Só acho que na playlist, não sei por que, não tá ficando na ordem. Tá um pouco desorganizado, não sei por que, tá? Mas é muito fácil botar na ordem, porque o nome é bem explicadinho, né? É bem específico. E teve alguém que me perguntou por que que eu coloquei o nome dos meus vídeos de Meus Filhos Azuis, né? Bom, Meus Filhos Azuis é uma alusão aos meus Blu-rays, né? Raio azul que sai lá do mecanismo lá do player para ler os discos, né? Então, Meus Filhos Azuis. E também Meus Filhos Azuis é um nome bem fácil de você achar no YouTube, né? Se você colocar lá Meus Filhos Azuis, vai acabar caindo no meu vídeo lá, entendeu? Então é por isso, é mais para facilitar mesmo na busca aí pelos meus vídeos na internet, tá bom? Então vamos lá, galera. Vamos acabar logo o terceiro nicho, continuando aí a minha mostra. Filmes Amarai, Elite, por aí vai, da Warner. E a gente já começa essa segunda parte com Uma Rua Chamada Pecado, cara. Muito excelente esse filme, hein? Marlon Brando, Vivien Leigh. Se você viu a Vivien Leigh em O Vento Levou e vê ela aí nesse filme, cara, nossa, você vai ver o quanto essa atriz, ela era versátil. Galera, deixa eu perguntar uma coisa, vocês notaram alguma diferença no som? Vocês acharam que o som tá um pouco melhor? Comentem aí se vocês acharam o som. Ontem, anteontem, eu tava usando o microfone do celular e eu acho que o som tava um pouco abafado. Então agora eu não tô usando o microfone de celular, eu tô usando o microfone do próprio do celular mesmo, né? O microfone do aparelho, né? Não o microfone do fone de ouvido. Então comentem aí se o som melhorou, se o som piorou. Eu não vou conseguir um microfone decente, tá? Então vai ser ou o microfone do aparelho, né? Embutido no aparelho, ou vai ser o microfone que vem no fone de ouvido. Até porque eu tenho uma câmera também da Nikon. E eu tentei fazer um teste com o microfone da câmera Nikon e o som também não saiu lá essas coisas. Então, para mim, pelo menos em teste, o melhor som ficou mesmo o som do microfone do aparelho, tá? Bom, falei demais, vamos continuar aqui, cara. Vamos continuar porque temos aí, já coloquei aqui para vocês verem esse filme aí do Ben Affleck, O Contador, que é um filme aí que o cara é autista e é contador e é assassino e, bom, assistam um filme porque é uma treta doida. Outro filme do Clint Eastwood, Sully, o herói do Rio Hudson, com Tom Hanks, baseado em fatos reais. Agora, classiquinho da Sessão da Tarde. Versão estendida de Robin Hood, O Príncipe dos Ladrões. Agora temos Sucker Punch. Mundo Surreal, cara. Eu não vi esse filme ainda. Tá? Eu não vi esse filme ainda, cara. O Zack Snyder é meio doido, né? Os filmes dele seguem essa doideira dele. Eu ainda não assisti. Dizem que o filme é legal, cara, mas eu não tive tempo pra ver ainda. Vou ver se dá uma chance agora na quarentena. Mais um aí do Clint Eastwood, Sniper Americano. Alguns podem notar que essa capa é diferente da capa usual do Blu-ray. A capa do Blu-ray, no geral, é um fundo branco. Essa mesma foto, só que de corpo inteiro, né? Aqui a foto tá mais aproximada no rosto e um fundo um pouco mais acinzentada, porque essa aqui é uma edição que foi lançada
Agora, não me lembro se foi uma edição lançada na Saraiva ou na Cultura. Mas a única diferença é essa, tá? A capa. O resto é igual. Agora, esse aqui é um filme que eu não gostei, cara. Eu acho que aqui foi uma bola foríssima do Clint Eastwood. Esse 15, 17, Trem para Paris. Ele usou. É um fato real que aconteceu, né? Três soldados aí americanos que impediram um ataque terrorista num trem. Ele usou os próprios soldados como atores. Ficou uma cara de, sei lá, cara, documentário, mas também de vlog. Os caras não atuam lá muito bem. É estranho, cara. Esse filme é estranho. Eu não gostei muito, não. Agora esse aqui eu gostei. Para mim, o nome desse filme é Morre uma Estrela, tá? Não é Nasce uma Estrela. Quem assistiu o filme sabe por quê. E quem não assistiu o filme, assista. Que vocês vão entender por que que eu chamo esse filme de Morre uma Estrela. Mas é bom, tá? O filme é bom. Ah, esse aqui é excelente, cara. Falcão Maltês com Humphrey Bogart. Da Humphrey Bogart não é só Casablanca. E daqui a pouco tem outro do Humphrey Bogart que eu vou mostrar também. Filmaço. Esse eu vi, é filmaço. Mais um do Clint Eastwood, Invictus. Demorei para comprar esse filme em Blu-ray, cara. Demorei, mas comprei. E não me arrependo. Outro filme com o Morgan Freeman, né? Acabei de mostrar o Invictus e agora temos Antes de Partir, junto com o Jack Nicholson, fizeram uma dobradinha legal pra caramba. O filme é meio estranho, cara, mas eu gostei. A química dos dois é muito boa. Opa, que caiu tudo aqui. Eita! Pera aí. Arrumar aqui. Acontece, acidentes acontecem. Mais um do gênero terror que eu gosto, Navio Fantasma. Três Reis. Esse aqui é muito bom, cara. Mar em Fúria. É do mesmo diretor de O Barco, né? O Wolfgang Petersen. Eu tenho O Barco em DVD, cara. É em Blu-ray. Acho que é. Conseguir em Blu-ray é tão fácil quanto você conseguir uma pepita de ouro na calçada em Copacabana. Christopher Nolan de novo. A Origem. Filme muito doido. Essa aqui é a edição com dois discos que eu consegui perdido numa Americanas aí da vida. Eu não tenho muita comédia não, cara, mas algumas eu tenho e essa é até legalzinha, tá? O Miss Simpatia da Sandra Bullock. Eu só tenho o primeiro, tá? Eu não tenho dois não. Eu acho dois fraco, fraco. Mas o primeiro é legal. Versão do diretor de Troia. Outro do Wolfgang Petersen. Eu queria a edição de dois discos desse filme, cara. Porque eu gostei desse filme aqui. Olha o outro do Humphrey Bogart que eu falei que eu tinha. Tesouro de Serra Madre. Esse aqui, cara. É tão bom quanto Falcão Maltês. Aliás, é difícil o Humphrey Bogart ter feito um filme ruim, né? No Limite do Amanhã. Filme de videogame esse aqui, cara. É filme de videogame. Quer dizer, não é um videogame, né? Mas imita o estilo de videogame. Eu também sou um homem sensível. Eu gosto de como eu era antes de você.
Agora, eu queria ver a continuação, né? Porque isso é baseado num livro, né? O livro teve uma continuação. Eu queria ver a continuação no cinema também. Amadeus, versão do diretor. Eu não assisti ainda. Mas eu vou assistir, cara. Eu tenho que assistir. Círculo de Fogo, o primeiro. O segundo eu não comprei, tá? E essa aqui é a edição com. Na verdade, era para ter dois discos, mas veio um disco só. Aí teve uma treta. O bloco do JFC fez uma campanha. E aí, o que aconteceu? A Warner disponibilizou o disco de extras para quem mandasse algumas informações que eles queriam e coisa e tal. Pois muito bem, eu fui uma dessas pessoas. Eu estou com o segundo disco aqui dentro. Deixa eu até mostrar para provar, ó. Ó o disco de extras aqui. E o disco que veio no Blu-ray. Essa bandeja que vocês viram é eu tirei de um outro filme, tá? A outra história americana, filmaço com o Edward Norton. E o Edward Fullan, que é o eterno John Connor do Exterminador do Futuro 2. Isso aqui é um filmaço, cara. Nossos tempos atuais aí é um petardo na cara. Querem ver Christian Bale novinho? Aí, ó. Império do Sol, cara. Espetacular filme de Steven Spielberg, dirigido, né, por Steven Spielberg. John Malkovich aqui, espetacular. E, de novo, o nosso querido Bruce Wayne, com 12 anos de idade. Eu gosto desse filme. Tom Cruise, O Último Samurai. Dizem que o Tom Cruise queria ganhar um Oscar por esse filme. Na verdade, quem deveria ganhar um Oscar era o Ken Watanabe, no, como ator coadjuvante. Tem gente que acha esse filme piegas, eu gosto desse filme, cara. Esse filme é legal pra caramba. Ah, você é a doença, eu sou a cura. Olha aí. Stallone Cobra. Não preciso falar mais nada. Anos 80 na veia. Constantin? Se não me engano, essa aqui é a versão estendida. Versão do diretor, sei lá, esqueci. Mas é uma edição cheia de extra. E para acabar, galera, acabaram os vídeos. Acabaram os vídeos, não. Acabou o terceiro nicho. O dossiê Pelicano com Julia Roberts e Denzel Washington. É isso aí, galera. Acabou por hoje os vídeos do terceiro nicho. Agora aquele traveling de sempre. Para amanhã mostrar os vídeos do quarto nicho. Estão aí protegidos pelo Woody, pelo Snoopy Woodstock. Valeu, galera. Amanhã, mais vídeo para vocês. Valeu.